transforma minha vida. Quero renascer, quero abandonar-me em seu amor e jacar-me em seus rios, Senhor. Derrubar as barreiras em meu coração. Quero abandonar-me em seu amor e jacar-me em seus rios, Senhor. Derrubar as barreiras. Meu coração. Olá, boa noite, queridos irmãos e irmãs que nos acompanham todos os domingos às 22 horas aqui no programa Celebrando Pentecostes. Um grande abraço para vocês. Estamos iniciando o mês de maio, né? Aqui no programa, mês super, super especial, mês de Maria, e este ano ainda mais. 300 anos da aparição da imagem de Nossa Senhora Aparecida e 100 anos de Fátima. Com certeza o Senhor realizará pela intercessão de Maria muitas graças, e vamos abrindo o nosso coração para tudo que o Senhor tem para nós também nessa noite. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu quero acolher então ao João Cláudio Rufino, que está apresentando esses programas conosco, ele que coordena a Comissão de Reflexão Teológica da Renovação Carismática Católica do Brasil e também é membro da Comissão Nacional de Formação, além da Equipe Nacional de Pregadores, né? Seja muito bem-vindo, irmão. Muito obrigado, Kátia, e muito obrigado a você que nos assiste nesse momento. É uma alegria muito grande ter você conosco e eu quero acolher de modo muito especial uma mulher de Deus, uma pessoa cheia do Espírito Santo, que é a Sueli Menegardo, que está aqui do Estado do Espírito Santo e é a segunda secretária do nosso movimento, nacionalmente falando. Isso, isso. Obrigada, João Cláudio. Obrigada, Kátia. E que grande alegria, irmãos, estarmos juntos mais uma vez para glorificarmos o nome do nosso Senhor. Junto com você, vamos louvar o Senhor nessa noite, nesse grupo de oração que participamos juntos. Acolhemos também nossos queridos irmãos, que já conheço de outros momentos. É uma alegria muito grande. Ministério Filhos de Fátima. Obrigado, João Cláudio. Obrigado, Sueli. Obrigado, Kátia. Aos irmãos que estão em casa também. É uma alegria para nós podermos estar aqui. Estou eu, Evandir, Elton, Camila, Renato e Marcelo. Que a graça de Deus seja abundante sobre nós esta noite. Sejam bem-vindos. Deus abençoe. Obrigado. Amém. Deus abençoe também a todos os irmãos do Rio Grande do Norte, que neste final de semana tiveram o seu Congresso Estadual Jubilar. Um grande abraço para todos vocês. Que bênção, que graça estamos vivendo. Que Deus os abençoe. Eu tenho certeza que esse estado foi completamente renovado pelo derramamento de um novo Pentecostes. Deus os abençoe. Vamos orar então pela Sueli, né, nesta noite. Convido então o Rufino para orar pela Sueli. Pai querido, Pai amado, em nome do Teu Filho Jesus, nós queremos pedir que Tu derrame, Senhor, a graça, o poder, a unção do Teu Espírito agora. Que a Sueli seja, Senhor, iluminada na sua inteligência, na sabedoria, que o Senhor possa dar a ela, Deus querido, Deus amado, o carisma da palavra de ciência, da palavra de sabedoria, profecia, que ela seja inspirada, Senhor, movida para pregar a Tua palavra a cada um de nós. E que essa palavra, Senhor, alcance profundamente as pessoas que a ouvirem. E que possam, Senhor, receber de Ti a cura, a libertação em todos os âmbitos da vida, no corpo, na alma e no espírito. Derrama, Senhor, sobre a Sueli a unção, o poder, o fogo do Teu Espírito Santo. E queremos, nesta direção, clamar a intercessão, Senhor, de Tua querida Mãe, Nossa Senhora, de modo especial no título Nossa Senhora de Pentecostes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sopra dos quatro cantos do céu o sopro da vida, o sopro da vida. Olá, meus irmãos de todos os grupos de oração desse Brasil, e você também que não participa de grupo de oração e que, pela graça de Deus, está aqui nos acompanhando nessa noite. Meu grupo de oração é Sagrada Família em Chácara Parreiral, na Serra, no estado do Espírito Santo. Meu nome é Sueli, como já fui apresentada, e o tema que partilharemos juntos hoje é: e vós recebereis o dom do Espírito. Irmãos, que graça nesta noite de programa. Nós estamos vindo de uma Semana da Misericórdia, um programa transitório, onde passamos dessa Semana da Misericórdia e vamos nos preparando para o dia de Nossa Senhora de Fátima, no dia 13 de maio. E também o Dia das Mães, que será no próximo domingo. Então, é muita graça para mim e para você. Vamos pegar juntos Atos 2, nos versículos 38 e 39. Você que está com a sua palavra, já pode ir pegando. E vamos acompanhar juntos, irmãos. Pedro lhes respondeu: arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para a remissão dos vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Pois a promessa é para vós, para os vossos filhos e para todos os que ouvirem de longe o apelo do Senhor, o nosso Deus. Nós sabemos que aqui nesse primeiro discurso de Pedro, ele já tinha recebido o Espírito Santo. O Espírito Santo já tinha sido dado em Pentecostes. E Pedro aqui, em toda unção do Espírito, ele falou com toda a autoridade de quem era apaixonado pelo nosso Senhor Jesus. E quem declara aqui, pelo poder do Espírito, o senhorio de Jesus, que Jesus Cristo é o nosso Senhor. E, irmãos, justamente nessa unção do Espírito Santo, esse dom do Espírito que o Senhor quer derramar sobre mim e sobre você hoje, onde Pedro nos direciona que para receber o Espírito, arrependei-vos. E é nessa graça de nos arrepender para recebermos esse dom do Espírito que nós vamos orar juntos nessa noite. Porque esse arrepender, irmãos, num mundo tão secularizado, num mundo que nos leva a acharmos que nós é que nos bastamos. E hoje a pregação nos leva justamente isso. Para receber o dom do Espírito, a condição é que eu me arrependa. E nesse me arrepender, eu me dobro à ação poderosa do Espírito Santo. E é isso que nós precisamos. Nós não precisamos que o nosso intelecto venha comunicar ao nosso espírito quem é o Senhor. Nós precisamos submeter o nosso espírito ao Espírito Santo de Deus, para que nessa perfeita comunhão do meu espírito com o Espírito Santo de Deus, que se abre para a graça de receber esse dom do Espírito, o nosso intelecto será todo conduzido e submetido a essa graça. A promessa do derramamento do Espírito, a promessa do dom do Espírito, irmãos, é para mim e é para você nessa noite. Independente do que você está vivendo, independente da sua história de vida hoje, o Senhor te chama a se submeter, a se dobrar à graça
do Espírito Santo de Deus. Porque no versículo 39 vem nos dizendo assim: a promessa é para vós, para os vossos filhos e para todos que ouvirem de longe o apelo do Senhor, o nosso Deus. O mais próximo de mim hoje é você que está me ouvindo. Então eu estou anunciando, e na graça do Espírito, para que você receba, se arrependa e receba a graça, o dom do Espírito Santo. Mas também para aqueles que estão longe. Por isso que nós não podemos nos prender hoje à situação que eu estou vivendo. Porque eu e você somos dignos de receber a graça do Espírito Santo. E permitir que o Espírito venha fazendo toda essa mudança nas nossas vidas. Santo Agostinho, no tratado do Evangelho de São João, nos diz assim: o Espírito está prometido não só para os que não o têm, mas também para quem já o tem, pois é dado ao que não tem, a fim de que possa ter, e ao que tem, para que ele possa ter mais abundantemente. Se você já é batizado no Espírito Santo, peça mais, peça unção para essa noite, peça unção, peça que o dom do Espírito se derrame sobre você hoje. Vamos atualizar essa graça do batismo no Espírito Santo na nossa vida. Mas se você ainda não teve uma experiência com o Espírito, hoje é o momento, porque nós estamos nessa expectativa de Pentecostes, e Pentecostes precisa ser na nossa vida esse divisor de águas. Você que não teve uma experiência com o Espírito Santo de Deus ainda, eu te convido nessa noite a se abrir. Vamos fazer essa experiência de nos abrirmos à graça do Espírito, de deixar que a nossa mente, o nosso intelecto se dobre a essa comunhão perfeita do meu Espírito com o Espírito Santo de Deus. E assim, a graça de Deus será derramada de uma forma toda especial na sua vida. A graça do Espírito, a graça sobrenatural da manifestação de Deus, como aconteceu em Pentecostes aqui, quando Pedro nos fala, com toda autoridade. Essa autoridade que o Senhor nos dá essa noite, para que possamos clamar sobre nós o Espírito Santo de Deus. Vamos submetendo a nossa mente agora, vamos submetendo ao nosso espírito à ação do Espírito Santo de Deus. Reza comigo isso, por mais que você ache que você está à margem, mas reza comigo hoje. Vem Espírito Santo sobre mim, eu me abro a Ti, Senhor. Vem entrar, Senhor, Espírito Santo, em todo o meu ser. Vem fazer parte da minha vida, Espírito Santo. Vem se aprofundar e entrar nas minhas entranhas, Espírito Santo de Deus. Não tenha medo, não tenha medo, porque o dom do Espírito é para mim e o dom do Espírito é para você. Clame mais uma vez. Vem, Espírito Santo. Não precisa ser uma oração longa, é apenas um coração aberto. Vem, Espírito Santo de Deus. Eu me submeto a Ti nessa noite. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem sobre mim. Move-te em mim. Move-te em mim. Toca minha mente e o meu coração. Enche minha vida com Teu amor. Move-te em mim. Deus Espírito, move-te em mim. Senhor, nesse momento, nos colocamos ainda mais na Tua presença. E queremos, Senhor, destacar nesse instante aquilo que foi trazido nesta pregação, que é o arrependimento. Nós sabemos bem, Senhor, que no livro dos Atos dos Apóstolos existem 8 discursos apostólicos e todos eles terminam com o pedido do arrependimento para a remissão dos pecados. Senhor, que nesta noite nós possamos voltar o nosso coração a Ti, voltar o nosso coração às Tuas ordens, aos Teus mandamentos. Senhor, que nesta noite, pela força do Teu Espírito Santo e por um assentimento nosso, por uma decisão nossa,
movida pela graça, que nós possamos voltar a Ti para receber de modo pleno, Senhor, de modo ainda mais profundo o Teu Espírito. Senhor, dai-nos a graça. Senhor, dai-nos esta graça. Dai-nos esta graça do arrependimento. Nós queremos, Senhor. Nós assumimos que caminhamos no erro muitas vezes, que fizemos coisas que não agradaram o Teu coração, que feriram os irmãos, que oprimiram as pessoas. Dai-nos a graça, Senhor, do arrependimento, porque queremos receber o Teu Espírito Santo. Eu quero confirmar essa oração, porque o Senhor me mostrava uma estrada que alguém saiu dessa estrada, uma pessoa cuja estrada foi abandonada, porque você escolheu uma outra estrada. E Jesus está te dizendo para você nessa noite: volta para a estrada que eu coloquei diante de você. Não é essa que você escolheu. Essa angústia que você tem sentido, até mesmo essa depressão, essa tristeza, é porque você pegou a estrada que não foi colocada diante de você. Você escolheu uma estrada que não era aquela que Jesus queria. E você, como que numa teia, sem saber como fazer, o que eu faço agora? Como fazer para voltar? E nessa noite o Senhor fala: arrependa-se. Arrependa-se. Peça perdão e volte para a estrada que eu coloquei diante de você. E tudo isso que você está sentindo vai ficar naquela outra, que não é a do Senhor. Porque na do Senhor, o que você vai sentir é muita paz e alegria no seu coração. Louvado seja, Senhor. Muito obrigada. Bendito e adorado seja, Senhor. Nós te agradecemos, te bendizemos, Senhor. Nós pedimos, Espírito Santo, que haja profundamente nesses corações que querem voltar, Senhor, e não têm força. A mesma força derramada em Pentecostes, Senhor, que encheu Pedro de coragem, nós te pedimos agora, Senhor. Pois é o mesmo Espírito. Nós te pedimos, Pai, em nome do Seu Filho Jesus, envie o Seu Espírito Santo, Senhor, como fortaleza para essas pessoas, Senhor. Enche-os de coragem nessa noite, Senhor, para que os possam, Senhor, voltar para Ti, Senhor. Nós te pedimos, Espírito Santo. Você na sua casa, você que nos acompanha, eleva os seus braços e fala, pede, clama, vem Espírito Santo de Deus. Eu necessito de Ti, ó Espírito Santo. Enche a minha alma, ó Santo Espírito. Tu és aquele que revela a vontade do Pai em nossa vida. Revela-me, ó Espírito Santo de Deus. Conduza-me, Espírito Santo de Deus, eu preciso da Tua direção. Vem, ó Espírito Santo, Senhor, derrama mais sobre nós aqui nesse estúdio, em cada casa que nos acompanha neste momento, na casa de nossas famílias, um novo Pentecostes, Senhor, um novo Pentecostes. Vem, Espírito Santo. Vem sobre esses que nos assistem, Senhor, que estão perdidos, que estão sem direção, que estão, Senhor, muitas vezes longe de Ti. E eu oro de modo especial por você, jovem, que nos assiste agora, que está diante dessa televisão pensando numa vida sem sentido, pensando numa vida muitas vezes presa aos vícios, às drogas. Nesta noite o Senhor está falando com você, está dizendo: volta, volta, volta. E Ele coloca no meu coração, inclusive você já participou de grupo de oração, você já participou da igreja, você já caminhou com o Senhor. Deus está dizendo: não importa o que você fez, não importa as coisas que você passou, eu, o Senhor, teu Deus, diz: volta, volta, pois sou misericórdia e quero você perto de mim. Eu nunca te abandonei, meu filho, volta. Volta, volta, volta.
em nome do Senhor. É de muitas pessoas que estão nos acompanhando agora, se levantando da situação em que estavam, de desânimo, de tristeza. É o Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus, meu irmão e minha irmã, precisa ser invocado. Invoca-o sobre sua vida todos os dias, dizendo uma coisa muito simples: vem, Espírito Santo. E desta maneira que você foi, que Ele te levantou agora, Ele te levantará todos os dias. Porque é o Deus, o próprio Deus que te levanta pelo seu Espírito. Muito obrigada. Vá louvando e bendizendo ao Senhor agora. Glórias a Ti. Nós te bendizemos, nós te agradecemos. Bendito sejas, ó doce Espírito Santo de Deus. Muito obrigada. Bendito sejas. Move-te em mim. Move-te em mim, toca minha mente e o meu coração, enche minha vida com teu amor. Move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. Glória a Deus, que alegria é a vida no Espírito. A vida no Espírito, claro, o Senhor fala para nós que no mundo, a vez de ter tribulação, mas o Espírito Santo de Deus nos conduz diante das provações que a gente vive no dia a dia da nossa vida, todos nós vivemos, né? O Espírito Santo vem e nos traz o alívio, como a gente costuma dizer, refresca a nossa alma. Essa é a linda vida no Espírito Santo de Deus. Irmãos, nós estamos há pouco mais de 50 dias da grande festa do Jubileu de Ouro da Renovação Carismática Católica com as novas comunidades que celebrarão, porque são frutos da renovação, lá na Canção Nova em Aparecida. Há pouco mais de 50 dias, você não pode ficar de fora. E alguém muito especial, que nós amamos muito, tem uma mensagem para você a respeito dessa festa. A renovação só vai ser renovação carismática católica se for carismática. Nós temos que ter os dons e cultivar os dons, porque eles é que fazem a diferença. Eu me lembro, nos meus tempos, até a minha ordenação sacerdotal e alguns anos a mais, nós não víamos os dons. Mas depois de 1967, no Brasil, a partir de 1970, nós vimos as maravilhas dos dons. Isso é que fez a diferença. A renovação será carismática se ela for carismática. A Canção Nova está de braços abertos, esperando por todos aqueles que participam da renovação carismática que venham para esse grande evento. Não é pela Canção Nova, é pela renovação, é pela Igreja, que venham e participem desse encontro. É no mês de julho e vai ser uma maravilha nós estarmos juntos numa só voz para dizer que o Espírito Santo renova todas as coisas. Muito obrigada, Monsenhor. Nós te amamos muito, porque o Senhor é a face da renovação carismática católica aqui no nosso país e fora dele também. Muito obrigada. Então faça a sua inscrição, entre no portal da Renovação Carismática Católica do Brasil. Gente, é uma festa inesquecível. 50 anos, só uma vez. Amém? E tem aqui também, Kátia, coisas maravilhosas na nossa loja virtual. Lá no nosso portal rccbrasil.org.br. O que nós queremos hoje indicar para você? Nós temos a nossa novena, olha que beleza, celebrando Pentecostes. E eu quero te convidar, além de adquirir essa novena para preparar o seu coração durante esse ano todo para receber essas graças especiais do Senhor nesse jubileu, montar um altar na sua casa. Você já pensou nisso? Montar um local de oração para você? E talvez, se você não tiver ainda esse local, seria interessante que você colocasse uma imagem. Por que não uma imagem? De Nossa Senhora de Pentecostes. Essa imagem você pode adquiri-la também lá no nosso portal, no RCC Shop. Tá ok? Que Deus abençoe vocês. Amém. Então, vamos aqui encerrando mais um programa Celebrando Pentecostes, lembrando que semana que vem, o final de semana especialíssimo,
Fátima, Nossa Senhora de Fátima, 100 anos, domingo, Dia das Mães, e nós vamos estar aqui no Celebrando Pentecostes, celebrando também Maria e o Dia das Mães. Que Deus nos abençoe, nós estivemos mais uma vez reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até domingo que vem. O Espírito de Deus repousa sobre mim e assim caminhando eu vou. Alegria, paz e amor, frutos que vêm de Ti, Senhor, em mim brotou. Glória, glória eterna, glória a Ti, Senhor. Senhor, com toda alegria, vim te exultaremos, saber que o Senhor é Deus e Salvador, e só a Ele pertencemos. Glória, glória eterna, glória a Ti, Senhor. Glória, sobre mim, e assim caminhando eu vou. Alegria, paz e amor, frutos que vêm de